E aí galera, beleza? Chegou o dia de eu instalar a capa da pinça na minha BMW. Aí atrasou um pouco aqui a montagem, porque fui ver aqui e não tem, ela não vem a chave de roda, nem o macaco, não vem step, não vem nada nesses carros. Ainda bem que um parceiro meu tem aqui, trouxe pra mim pra me ajudar. E agora eu vou instalar aí. Então fica até o final do vídeo aí pra ver como vai ficar. E também pra ver as dicas aí, porque eu vou ensinar vocês também como instalar a capa na pinça do carro de vocês, beleza? Eu peguei essas azuis aqui, porque eu acho que combina bem com o carro. Todos os detalhes que eu vou fazer nesse carro aqui, eu quero colocar azul. Pra combinar aí com a cor da BM e do carro que é branco, né? O que vocês acham? Acho que vai ficar legal. É uma coisa que eu sempre quis fazer e agora chegou a hora. Eu ainda vou deixar a roda assim do jeito que tá original, por enquanto. Vou ver como é que vai ficar com essas cores. Aí depois eu penso se eu vou pintar ou não essa roda aqui. Então bora começar os trabalhos. A primeira dica que eu já vou dar aqui pra vocês é pra conferir a distância aqui entre a pinça e a roda pra ver se a pinça vai realmente caber aqui antes de você começar a tirar a roda, antes de comprar também. Então pesquisa a especificação da pinça antes de comprar para ver se ela vai caber aqui, se não vai ficar muito justo para poder, porque aí pode quebrar, né? Pode zoar, riscar, quebrar, pode danificar. Então é sempre bom ver tanto essa aqui, distância, tanto aqui também, né? Nessa parte aqui também. Então confere antes aí de tudo isso. A minha é bem espaçosa, então assim, eu nem medi a minha. Eu tô aconselhando aqui, mas eu nem medi porque a minha já é muito espaçosa. Ela já é bem larga. Tem umas pinças que o carro já vem assim muito grudado, igual do HB20 que eu tinha, do Versa. Tem uns carros que vem muito grudado, a própria pinça original. Aí não cabe. Mas esse aqui eu tenho certeza que vai dar porque ficou bem longe. Tem algumas pinças que você compra, algumas capas, que ela vem com umas travas. A maioria que eu vi vem com trava, então não precisa nem colar. Agora essa daqui, ó, pode ver que não tem nada, então vai precisar colar. Aí já vê essa cola aqui, você se comprar e não vir, tem que comprar uma cola de resistente a alta temperatura, né? Então tá aqui, ó, dá pra ver que essa daqui é ó, mais de 320 graus, ela aguenta. Aí veio só esse tubo, não sei se vai dar, espero que sim, né? Não sei se vai dar para as quatro rodas, mas vamos tentar aí. E aí, meu ajudante, você vai tirar a roda comigo? Sim. Ou quem vai me ajudar aí a trocar a roda do carro? Deixa tudo preparado, tudo certinho, preparado para poder colocar. Aí o que, que você já vai precisar? De um pano úmido com detergente para limpar e depois um seco para secar a capa. Vai precisar... depois colocar a cola, colocar a pinça. Agora nessa etapa, pessoal, é só colocar a cola aqui em toda a parte da pinça aonde a capa vai pegar, onde a capa vai encostar. Pode encher sem dó de cola para garantir que ela fique bem presa mesmo ali, para aguentar e não cair, não soltar. Aí é só segurar, apertar um pouco aqui até começar a pegar ali, né, e grudar. Aí depois deixar mais algumas horinhas ali. Essa cola, essa marca em específico, eu indico deixar pelo menos uns 5 minutos segurando ela ou prender com alguma coisa e depois deixar mais umas 3, 4 horas até poder andar com o carro e ainda assim andar bem de leve. O ideal ali é deixar um dia inteiro ali para poder realmente estar bem fixado e não ter o risco de cair e quebrar. Olha como tá ficando o resultado. Só que essa cola não seca mais nem a pau, meu. Eu tive que ficar um tempão com a mão ali e agora pelo menos deu uma segurada. Só que eu já tive que usar quase metade da cola só para uma pinça, porque essa aqui que eu comprei não tem muita superfície ali que encosta na pinça, então não sei como vai ficar, se vai dar certo. Fora que sai sujando tudo aqui a pinça. É difícil você limpar ela enquanto tá colando.
Mas vamos ver, né? Enchi de cola ali, vamos ver se vai dar certo. Oi. Família toda acompanhando pra ver o resultado. Oi, amor. Galera, a primeira tá pronta, não foi fácil, não vou mentir, foi difícil. Até porque essa cola aqui, não gostei dela, é muito ruim, demora muito pra secar. E olha como fica. Ela é tipo um silicone, ela não é rígida, ela é mole. Eu não sei nem se vai aguentar mesmo ficar. Mas o resultado eu curti. E vocês? Deixa aí nos comentários. Olha o que eu tava falando aqui pra vocês da trava, que tem umas que vem trava. E a minha não vem, por isso tem que pôr a cola. E eu vim aqui comprar cola na AutoZone porque acabou, só veio um tubo, só deu pra duas rodas. Então agora eu vim aqui pegar mais um. 11 reais só, tranquilo. Aí eu vou terminar amanhã e o restante das rodas. Galera, então bora aqui instalar. Já coloquei a cola, passei aqui. Aí eu não coloquei só atrás, eu coloquei um pouco do lado também, porque ele é tipo um silicone, então tem que fazer a junção ali da pinça com a capinha. Aí tem que segurar aqui por uns 5 minutos, pelo menos, pra poder pelo menos ficar um pouco firme e não cair. Tem muita diferença a traseira. Olha a diferença, é muito grande a pinça. Eles colocaram um padrão tamanho, né? O certo era um par delas vinha um pouco menor, né? Porque não é o mesmo tamanho as quatro rodas, né? Mas é isso, tô aqui segurando, minha mão dormiu já. Mas tô aqui. Aí assim que perceber que ficou firme é só tirar e deixar secar aí. Essa cola, meu, ela demora tipo umas 2 a 4 horas, meu, pra ficar pronta. Só que mesmo assim eu consegui sair com o carro um pouco menos que isso e deu certo. Então, no início que eu achei a cola ruim, até que não é tanto. Eu comprei uma nova que veio com esse bico aqui e ajudou muito, sujei muito menos a mão. E a primeira roda foi mais difícil, as outras foi bem mais tranquilo, foi de boa. Então eu aconselho bem tentar aí fazer, é bem tranquilo mesmo e vale a pena.